Os preços caíram do céu. Cimavel comemora a semana do São Nunca. Ranger XL cabine dupla 49.900. Grátis, rodas e estribo de alumínio, travas e vidros elétricos, protetor de caçamba e capota marítima. Focus 2003, 30.990. Novo Ford Fiesta 2003, 18.990. Para todos os carros, jogo de tapete, protetor de motor e tanque cheio. Passe na Cimavel e confira essa bênção. Plantão sábado e domingo. Avenida João Ribeiro 572.